Olá pessoal, somos os Animais da Fazenda Kids. Estamos muito felizes de estar aqui com vocês. No nosso canal vamos mostrar tudo sobre os animais da fazenda e da nossa natureza. Então não se esqueçam de se inscrever no canal, deixar o like e compartilharem nossos vídeos com os amiguinhos, pois isso nos ajuda demais. E sem delongas, vamos para o vídeo de hoje, esperamos que gostem.